Esse é um apartamento novo que eu estou morando na cidade de Londrina, no Paraná. Eu expliquei no vídeo contando, quando eu retomei o canal, contando o porquê que eu havia me mudado de cidade, porquê que eu estava morando em Londrina, e agora eu vim trazer para vocês o tour pelo meu apartamento daqui. Primeiramente, eu quero pedir desculpa para vocês, porque tem algumas fraldinhas, né, de cachorro espalhadas pelo apartamento, porque eu tô ensinando a minha filhotinha de 3 meses a fazer xixizinho no lugar. Então, uma das coisas do ensinamento é nós deixarmos várias fraldinhas espalhadas pela casa para que a chance deles acertarem seja maior, tá? Outra coisa é que eu vou explicar também no vídeo pra vocês que tem alguns ambientes do apartamento que eu ainda quero mudar, quero decorar, quero alterar, colocar mais cor, mais vida, outros objetos, outras decorações. Então é isso, eu espero que vocês gostem do meu apartamento e continue assistindo. Então essa aqui é a minha casa. Opa, temos um filhote descabelado e sujo. Hein, filha? Você é um filhote descabelado? Bom, então vou começar. Aqui essa é a porta de entrada. E logo na hora que você entra, tem essa parte oca. Qual que é a minha intenção aqui? Ou colocar um papel de parede aqui no fundo, ou colocar uma mesa estilo um aparador, assim, que se encaixe, né, nesta abertura. E um espelho em cima, ou trazer aquele relógio grandão que eu tenho pra cá, fazer alguma mesinha de apoio mesmo. Essa é mais ou menos a minha intenção. Quando você vira pra cá, você vem pra cozinha. E assim, gente, eu particularmente me incomodo um pouco em ela ser aberta, assim, junto com a sala. Porque eu acho que a cozinha é um ambiente, assim, um pouco mais, não sujo, mas eu acho que a gente mexe com os alimentos, né? E pra mim que tem uma cachorrinha fica tudo meio aberto. Eu não sou muito fã, né, de tudo aberto assim. E também eu acho que se eu tivesse uma cozinha aberta em um apartamento meu, eu faria talvez uma ilha, estilo uma cozinha americana mesmo, com um balcão de apoio com umas banquetas. Mas enfim, é o que tá tendo, né? E eu adoro meu apartamento pelo tamanho dele e pela localização. Mas então tá, então vindo aqui de frente, a gente tem a geladeira, tem barulhinho de uma cachorra brincando com ursinho de pelúcia. Aquelas fotos que no meu apartamento antigo ficavam no meu quarto, eu coloquei aqui. A minha intenção é tirar essas fotos daqui e fazer aqueles ímãs de foto de geladeira. Eu acho que fica super estiloso, acho bem bacana, e aí como minha geladeira é bem novinha, eu quero colocar eles, eu preciso mandar fazer. Vindo aqui pra direita, tem essa louça que eu acabei de lavar pra gravar esse vídeo, então não deu tempo de secar e guardar, mas acho que vocês não ligam, né? E tem esse móvel planejado que já veio no apartamento. Então tem a parte grandona, que aqui eu guardo pratos, copos, taças de vinho e potinho de sobremesa, aquelas travessas Marinex de vidro grandes. Ali em cima eu guardo o motor do meu liquidificador e processador e os acessórios do processador. Aqui fica o meu micro-ondas. Aqui, né, o escorredor de louças. Eu gosto bastante desse, se eu não me engano ele é da Brinox. Ele é bem bom esse escorredor. E também tem o escorredor de talher, que eu também acho que é da Brinox. Ele foi um pouquinho mais caro, eu acho que eu comprei na Havan. Porém, ele é muito útil e ele é muito bom. Aí, vindo pra cá, eu tenho as gavetas. Aqui eu separo os talheres do dia a dia. Então, garfo, faca, colher. Aqui são os talheres, utensílios mesmo de cozinha, né? Então, espátulas, facas. Aqui eu coloco um joguinho americano. As toalhas e os apoiadores de panela. E aqui
eu deixo os panos de prato e alguns utensíliozinhos também. Papel filme, papel alumínio, guardanapo, palito de dente, por aí vai. Vindo aqui pro lado, eu tenho meu fogão, que é o mesmo do apartamento antigo, né? Aquele mesmo fogão. Tá com um paninho em cima, mas eu costumo deixar ele aberto. Aqui tem meu celular, esqueci de tirar. E vindo pra cá, eu deixo esse lixo que eu não gosto, eu detesto. Mas assim, eu não tenho aonde colocar, então ele fica aqui por motivo de não ter aonde pôr. Eu detesto isso, eu acho essa parte aqui com tudo meio pendurado, eu acho isso horrível. Mas é a sugestão que eu tenho pro momento, por falta de espaço. Aqui ficam os potinhos da sushi, de ração e água. Eu deixo aqui no cantinho. Eu acho que não tem problema também por ficar pertinho do lixo, porque eu tiro o lixo sempre, sempre, sempre. Como ficam as fraldinhas dela, geralmente eu tiro e jogo. Então todo dia, ou um dia sim, um dia não, eu sempre tiro o lixo. Então não tem esse perigo de contaminação nem nada. Aí tem esse muro de divisório que quebraram na mudança aqui do lado. Fiquei super brava, mas enfim, acontece. E aí, essa é a partinha da lavanderia. Essa janela aqui, eu não sei se vocês vão lembrar, mas no meu apartamento antigo, eu tinha uma cortina na cozinha, marrom. E eu vou reformar aquela cortina e vou colocá-la aqui. Ela é uma cortina própria para esse tipo de área, né, de lavanderia e cozinha. Então eu acho que vai ficar bem bacana e vai pelo menos tapar um pouco o sol. Porque pega o sol direto na máquina, direto no xixizinho da sushi e direto no lixo. Eu não gosto também. Mas eu acho que a hora que eu pôr a cortina vai dar uma carinha mais arrumadinha pra cá. Bom, essa é minha máquina. Ela é uma lave seca da Samsung. Eu ganhei ela de presente do meu namorado e eu sou enlouquecida por essa máquina. Se vocês, donas de casa, assim como eu, quiserem um review dela, eu faço com o maior prazer. Só me deixem aqui nos comentários. Eu amo essa máquina. Amo, amo. Pra quem mora em apartamento, assim como eu, ela é perfeita. Aqui em cima ficam coisinhas que eu não tenho aonde guardar. Assim como, né, pra essa área do apartamento, que bastante coisa eu não tenho onde pôr. Então esse potinho aqui, ele tem pregador. Aqui atrás fica o amaciante, porque meu armarinho de produtos de limpeza não dá a altura do amaciante. Aqui fica a raçãozinha da sushi. Eu tenho esse pote que ele é muito bacana, eu comprei na Cobase, que eu levanto aqui e coloco a ração toda aqui dentro. Cabem 2 kg de ração. E aí eu viro aqui na hora de servir a ração pra ela. Isso é muito legal, porque não dá cheiro. Como eu viajo muito com ela, eu posso pôr no carro tranquilamente, que não dá cheiro de ração. Aqui ficam alguns paninhos de limpeza, que eu também não tenho onde colocar e também ficar prático. Eu queria talvez até colocar uma prateleira aqui, um armarinho, algo assim, que eu pudesse guardar algumas coisas e deixar essa área mais limpa, mais clean. É o meu estilo, é o que eu gosto mais. Aqui do lado ficam baldes e saquinhos de mercado dentro pra eu colocar de saquinho de lixo, usar pra retirar alguns lixinhos da casa. Eu também não gosto disso, por mim isso ficaria dentro do armário, mas eu não tenho espaço. Eu sou uma pessoa que gosta do ambiente mais clean, mais limpo. Porém, eu não tenho onde colocar. Então ele fica aqui, fica escondidinho, ó, pra quem chegar na casa, não tem problema. Aqui fica a fraldinha da sushi, tá? Ainda bem que ela faz xixi certinho no lugar dela. Apesar de que eu tirei todos os tapetes da casa pra isso acontecer. Depois eu vou contar num vídeo específico só sobre ela, porque ela ainda é filhote. Mas até o momento tá dando certo assim. Então eu tenho esse tapetinho que é de dela fazer xixizinho. Eu troco umas 2 ou 3 vezes por dia esse tapete. É uma mão de obra grande, um custo um pouquinho mais alto. Mas eu acho que mantém o apartamento sem cheiro, né? O apartamento limpinho. E ela consegue fazer o xixi sempre no lugar certo. Vindo pra cá, tem essa outra parte que eu não tinha aonde guardar estes utensílios, visto que esse apartamento não é meu. Se ele fosse meu, eu faria um armário planejado, um armário comprido para guardar essas vassouras e rodos, mas eu não tenho até o momento. Então, vai ficar dessa maneira. Eu coloquei esse pendurador, na verdade esse é um pendurador de cintos que eu tinha há muito tempo e eu nunca tinha usado. E aí eu coloquei para pendurar isso. Foi até bacana que eles não ficam relando no chão, não fica perto do xixi, nem nada disso. Então aqui tem vassouras, a coleira da sushi fica pendurada aqui, que a gente passeia todos os dias. E aqui fica a minha lancheira do trabalho, que ela é térmica. Então todo dia de manhã eu pego ela aqui, coloco meu lanchinho, minhas coisas e vou trabalhar. Aqui em cima, espero que não esteja muito escuro,
é aquele mesmo armário que eu tinha no apartamento antigo, eu não sei se vocês lembram. Então, aqui nessa primeira porta ficam os produtos de limpeza, tá? Aqui em cima ficam sacos de lixo que eu uso muito, então eu acabo nem deixando aqui dentro e nem tem espaço. Já esses dois armários são de alimentos condimentados, tudo. Aqui fica uma garrafa térmica que eu não uso, quem usa é meu namorado, às vezes ele usa. Fica esse saco que eu costumo colocar as coisinhas da Sushi pra viajar e ali em cima fica a jarra do meu liquidificador. Como essa parte não fica aparente, ó, pra quem entra no apartamento, por isso que eu coloco essas coisas aqui. Se ficasse aparente, eu também não colocaria. E bem ali em cima tem minha churrasqueira elétrica, que às vezes a gente faz um churrasquinho na sacada aqui do apartamento. Aí eu tenho aquele mesmo pendurador de pano de prato que eu tinha no outro apartamento, Have Hope. Interfone, interruptor, essas coisinhas básicas. Agora vindo pra cá, é a minha sala de jantar, que ela tá crua, né? É, desde quando eu mudei, eu não mexi em nada e tem algumas coisinhas que eu ainda quero mudar no apartamento, assim como eu falei pra vocês. Então tem essa mesa que os móveis são os mesmos do apartamento antigo, eu não comprei nada pra colocar aqui. Até o momento, não mudei nada. Então é aquela mesma mesa que eu já tinha, que ela é de madeira com laca e um vidro por cima. Eu amo essa mesa, eu acho ela maravilhosa. E aqui tem uma parede bem branca. Então, assim, a minha intenção aqui talvez seria colocar um quadro, né? Colocar uns dois quadros grandes, ocupar essa parede. Eu não tenho a intenção de pôr o papel de parede nela. Talvez pintar, acho que ficaria bacana. Por quê? A minha intenção é colocar um papel de parede aqui. Então, assim, como eu falei pra vocês, talvez eu tire esse relógio daqui, passe lá pra aquela entrada, né? E aí o barzinho, eu coloque atrás dele um papel de parede, né? Eu acho que vai ficar bem bacana. Até eu vi na Leroy Merlin um de tijolinho, imitando um tijolinho, só que ele é uma textura de couro. Ele é maravilhoso, meio branco. Eu gosto, assim, das coisas mais clarinhas. E ficaria, acho que, muito legal. Aí aqui eu tenho o barzinho. Fica algumas coleções de taças de cervejas que eu e meu amor tomamos. Tem algumas cervejas, cachaças, enfim, e aqui um baldinho que a gente tá guardando as tampinhas de cervejas especiais. Eu acho que fica bem bacana, a gente gosta bastante de bebidinhas diferentes e tal. E a intenção é aumentar esse bar. Não sei ainda de qual forma, mas eu quero colocar uma adega aqui, talvez uma prateleira, montar um móvel, comprar alguma coisa que se enquadre, né, nesse ambiente pra colocar a adega. Aqui no chão eu não tenho a intenção de colocar tapete. Por quê? Aqui na sala, como eu já vou mostrar pra vocês, ela tinha um tapete aqui no meio, né? Essa sala lá vinha com aquele tapete do antigo apartamento. Fica aqui as coisas da Sushi, então não reparem pelos brinquedos espalhados na casa, por ela aparecendo no meio, mas, gente, casa com filhotinho de cachorro é assim mesmo. Mas então, tinha um tapete aqui no meio que eu retirei ele por conta dela. Então, atualmente, eu não coloco mais esse tapete aqui. Ele fica lá no quartinho da bagunça que eu vou mostrar pra vocês, tá? Tanto o tapete daqui, quanto do meu quarto, quanto o da cozinha, que eu tinha uma passadeira aqui, eu tirei por causa dela, tá? Pra ela não fazer xixi. Então, assim, o sofá permanece o mesmo, né? Aquele sofá retrátil, gosto muito dele. E em cima, os quadros, da mesma maneira que era antes. Não tenho a intenção aqui na sala de mudar nada. Eu gosto do jeito que tá a sala. Tem aquela luminária, né? Aquele pedestal de luminária também gosto. Então a sala eu vou manter da maneira que ela está. Eu gosto muito dela. Meus puffs aqui embaixo, né? Quadradinhos. Eu acho que é meio metro por meio metro. Aí tem esse painel. No caso, meu telefone, ele fica com um fio assim porque eu não tinha como passar por trás do painel. Então ele teve que ficar assim. Mas tudo bem, não me incomoda muito. Aí aqui fica meu rack, uma fotinho minha com a minha família, uma foto minha da colação de grau, né, pra formatura, e ali uma fotinha minha e do meu amor também. Eu tinha dois passarinhos desse, mas um quebrou, eu derrubei no chão. Ali atrás eu tenho o Dream, e eu tenho esses dois vasinhos meio marroquinos, indianos, não sei, um com um buchinho e o outro eu deixo os controles. Então fica assim. Essa é minha TV, ela é uma Smart da LG, 42 polegadas, eu acho. Eu gosto muito dessa televisão, muito boa. E é isso. Aqui tem uma cortina, que isso eu mandei fazer pro apartamento, pra esse apartamento aqui. Ela é como se fosse um linho,
Ela imita um pouco um linho. E ela tem um tom meio bege, meio marrom. E tem um forro clarinho também, como se fosse um voal, tá? Eu fiz essa cortina porque, como aqui atrás é uma sacada, fica um pouco incômodo, né, deixar sem cortina. Então, precisava de uma cortina aqui e não tinha o que eu fazer. Eu precisei mandar fazer a cortina. Apesar de cortina é algo que encarece um pouco, né, em uma mudança, nas decorações, mas eu precisei fazer. Ela tá um pouco desorganizada. Eu achei que ela ficou um pouquinho folgada no chão. Não sei se vocês conseguem reparar. Mas quando eu for mandar lavar ela, lá em Ourinhos, eu vou mandar a moça, vou pedir, né, pra moça fazer a barra dela. Ela vai ficar um pouquinho mais curtinha. Mas eu gosto muito dessa cortina, eu acho ela muito bonita. Só tá com esse probleminha aí no chão, mas pra ser resolvido. Agora vamos mostrar a sacada. Bom, aqui é a minha sacada. Eu tenho tela, tá vendo, na sacada, por causa da Sushi. Apesar de que ela não chega muito perto, não tenta pular, nem morder. Mas por precaução, eu e o Francisco colocamos aqui essa telinha. A gente comprou na Leroy Merlin mesmo, é? Essa telinha pra colocar pra cachorros. E essa sacada, ela não é muito grande, tá vendo? Ela é larga, porém ela é estreita, né? E aqui é a vista do meu apartamento. Dá pra ver lá longe as árvores da cidade. Bem bacana. Ali tem a quadra do meu prédio e alguns outros prédios. Eu gosto muito de morar aqui. Agora, né, nós vamos entrar no corredor, entrar para os quartos. E eu vou mostrar primeiro o banheiro do Fran. Esse aqui é o banheiro do Francisco, apesar de, né, nós não morarmos juntos. Eu deixo esse banheiro pra ele porque eu acho que fica mais confortável, eu fico mais à vontade, ele também. Né? A gente precisa dessa privacidade. Então esse é o banheiro dele. Tá sem tapetinho e sem toalha, porque ele não vem pra cá esse final de semana. E eu gosto de colocar bem cheirosinho quando ele vem. Aí eu lavo o banheiro, organizo tudinho e deixo prontinho pra ele. Mas é um banheiro bem simplesinho. É, nós tivemos alguns problemas nesse apartamento referente aos penduradores. Ó, como vocês podem ver, soltou. Assim como o apoiador de shampoo e tal. E isso vai ser arrumado pela imobiliária. Então, vocês vão reparar que no meu banheiro também tá com probleminha, mas isso já vai ser arrumado. Ele já veio, né, com esse probleminha no apartamento. Aqui é um móvel planejado que também já veio no apartamento, gosto muito dele. E tem um espelhão comigo ali, oiê! Tá? Coloquei uma luz mais, que não é daquelas econômicas aqui, e o resto da casa é tudo econômico. Eu só coloquei a que não é econômica na frente do espelho, porque ela era mais forte pra se arrumar, mas o resto do apartamento são com aquelas lâmpadas de LED econômicas. Ali tem umas coisinhas do Francisco também, um sabonetinho. Então, assim, é um banheiro simples, mas é bem, bem agradável. De frente com esse banheiro vem um escritório, que é um pouco bagunçado, mas, gente, é o dia a dia, é assim que fica no dia a dia. Então, vou mostrar a realidade pra vocês. Esse aqui é um armário que eu já tinha no outro apartamento. Como o meu quarto ele tem um armário planejado, esse aqui que eu trouxe do outro apartamento eu deixei aqui no escritório. E me serve muito, porque minhas roupas conseguem se acomodar bem. Então fica aqui esse armário. A intenção aqui é colocar um tapetão aqui no escritório. Quero colocar um tapete bem bonito. Provavelmente eu vou colocar o que era antigo do meu quarto. Eu só tô realmente esperando a Sushi ficar um pouco maior. Aqui tá essa mala, ela não fica aqui, ela fica dentro do armário. Porém, como eu vou viajar pra Ourinhos, eu vou arrumá-la depois desse vídeo e aí ela já tá aqui. Aqui fica a minha escrivaninha, tá? Aí assim, gente, isso aqui eu uso todos os dias. A minha bolsa normal, mochila de trabalho, mochila da academia. Então sempre isso tá aqui, isso não fica guardado em lugar nenhum. Então assim, acaba que não fica esteticamente bonito, mas fica fácil, né, de usar. Aqui tem umas coisinhas da Sushi que eu vou levar, que é a pastinha de veterinária, alguns remedinhos dela. Isso aqui são umas contas que ela comeu. Aqui tem uns documentos do meu carro que eu também vou levar pra viajar. E aí aqui fica igual tinha no outro apartamento. Aquele porta-retrato, um portinha, né, um porta-treco, algumas coisinhas aqui, outras coisinhas. Eu não uso muito esse cômodo, ele é mais assim de entra e sai. Eu não uso muito essa mesinha aqui. Era pra eu usar, mas eu não uso. Aqui eu tenho um ventilador, a minha balança. Aqui fica esse varalzinho de chão que eu uso algumas vezes, porque como eu tenho a secadora, eu acabo usando a secadora. Tem a minha passadeira, que eu vou ser sincera, eu nunca usei minha passadeira.
Nunca. Uma vez minha mãe veio pra cá e passou umas roupas pra mim, outras eu levo pra Ourinhos pra passar, e outras que saem da secadora quente, elas ficam assim mesmo. Então, vou ser sincera. Meu aspirador de chão, que eu amo, deixa eu até falar, ele é da Philco, 1000 watts. Ele é maravilhoso, eu amo. Ali tem um cesto de roupa suja, e aqui é uma persiana que eu precisei colocar também neste apartamento. Essa persiana, ela era do meu pai, ele me deu, então não precisei comprar. Só que ela tá novinha, impecável, impecável, eu amo ela. E assim, ela deixa o ambiente claro, porém eu posso me trocar aqui tranquilamente, né? Não tem problema que nenhum vizinho do outro prédio vai me ver. E nesse armário ficam algumas roupas, só aqui que ficam algumas coisas da Sushi também, né? Alguns petisquinhos, fraldinhas, eu guardo tudo ali. Mas no demais, isso aqui é só roupa. O quarto ao lado é sim o quarto da bagunça. Bom, primeiramente, o tapete que era da sala é esse aqui. Ele tá aberto, embaixo dele está aberto o que era do meu quarto. Eu deixo aberto pra eles respirarem, pra não ficar fechado. Então, às vezes, eu abro a janela ali também, deixo bater um sol pra o tapete respirar, né? Não ficar os pelinhos mofando. E olha aqui, já vai cheirando lá. Pode voltar aqui, dona Sushi, pode voltar. Aqui está aquele painel que era do meu quarto antigo, não sei se vocês lembram. Eu não coloquei ele ainda no quarto novo, primeiro porque eu não tenho televisão no quarto novo, e segundo porque ia ficar muito curto o espaço entre a cama e o painel. Então eu vou ter que retirar essas partinhas aqui de baixo de apoio, provavelmente eu vou ter que tirar para colocar o painel. Mas isso vai ser assunto para depois, quando eu for reformar o quarto. Aí aqui é aquela cortina do meu quarto antigo, eu não sei se vocês lembram que eu tinha aquela cortina no quarto antigo. Eu dividi ela em duas partes, uma fica no meu quarto e a outra fica aqui. Por quê? Tenho aqui esses colchões que esse quarto fica de hóspedes, eu dou uma arrumada nele. Quando alguém vem dormir aqui, aí coloco os colchões no chão e a pessoa dorme aqui. Então tem essa cortina com blackout que eu acho mais confortável para quem for dormir aqui. Aqui tem um varão de cortina que simplesmente sobrou da mudança e ficou. E uns banquinhos de apoio que a gente deixa na varanda às vezes, mas sim, eu prefiro deixar aqui porque, como eu falei, não gosto das coisas amontoadas. Eu gosto tudo meio clean mesmo, então eu escondo aqui no quartinho da bagunça. Então, finalmente, o meu quarto, que é a suíte. Então, ali atrás tá aquela cortina, a outra metade, né, da cortina, que tá, né, metade naquele quartinho da bagunça e metade aqui. Qual que é a minha intenção? Eu acho que eu vou colocar aquele painel aqui, talvez eu pinte ele de branco, acho que vai ficar bem interessante, né, pintar aquele painel de branco. De frente vem a minha cama com aquela cabeceira, que ela é nova, eu adoro essa cabeceira. Atrás aqui eu vou colocar um papel de parede, eu já tenho até um em mente que eu gosto bastante. Esse papel de parede que eu tô pensando, acho que vai ficar bem legal aqui. Ali do lado esquerdo da cama, eu quero colocar uma mesinha de apoio. Ali tá aquele puff rosa horroroso que eu tenho, só por precaução, por apoio mesmo, mas eu vou tirar ele dali. Vou colocar uma mesinha, né, um criado mudo, quero colocar um abajur. Ah, nesse papel de parede, quero colocar ou dois quadrinhos, ou uma prateleirinha com quadrinhos, algo bem bonito. E aqui vem o armário planejado, que já veio no apartamento. Nessa primeira parte aqui, ficam algumas roupas e sapatos. Nessa parte do meio também ficam sapatos. E aqui ficam roupas íntimas, pijama, perfume, desodorante. Aqui, antigamente, tinha um tapete bem peludinho que eu tirei por causa dessa coisinha. Mas eu quero voltar a ter um tapete aqui, talvez um tapete mais branquinho, bem clean, que combine, né, com a cabeceira, o papel de parede, acho que vai ficar bem legal. E vindo pra cá, a gente tem o meu banheiro, eu de novo. Deixa eu acender a luz. Então, assim, é igual o outro banheiro, tá? Aquele móvel planejado, né? O box normal. Agora tá com tapetinho e toalha, né? Aqui eu deixo algumas coisinhas minhas de maquiagem, pincéis. Eu sei que não é o adequado deixar no banheiro por conta da umidade, mas é o que fica mais prático pra mim. Tem um sabonetinho, laque de cabelo que eu uso muito, um hidratante facial, meu espelhinho de maquiagem e o espelho.